Ah, o romantismo é a adolescência da humanidade? Não, não é. Primeiro, a gente tem que lembrar que a humanidade é um treco muito antigo. E se a gente fosse fazer uma analogia da humanidade com, digamos assim, períodos psicológicos de desenvolvimento como a adolescência, provavelmente a adolescência da humanidade estava na pré-história, né? Então, não é. É, dá para dizer claramente numa primeira resposta que não é. Agora, da onde viria a suspeita de que o romantismo seria a adolescência da humanidade? Viria do fato de que normalmente a gente associa amores românticos ou utopias ao período da adolescência. E daí essa suposição de que o romantismo seria a adolescência da humanidade, entendeu? que é o momento que a humanidade teria grandes amores românticos e grandes utopias e idealizações. Eu acho que essa pergunta ela se relaciona com um dito popular, muito conhecido, que é quem nunca foi socialista na juventude não teve coração, não tem coração, e quem permanece socialista na vida adulta não tem cérebro. Entendeu como as duas coisas estão relacionadas? Achando que o romantismo seria uma forma de adolescência, de uma humanidade que estaria em amadurecimento. Agora, também tem uma resposta negativa, mais fundamentada. Apesar de que o romantismo hoje está associado, sei lá, a um filho ou uma filha que fica no quarto ouvindo música, não quer falar com ninguém, que está em crise, tem raiva porque o pai é banqueiro, sei lá o quê... Uh, o romantismo não foi isso, né? o romantismo foi um movimento literário, filosófico, teológico, que eh, tinha ali, como, digamos assim, como inspiração uma época em que a Europa passava por um processo de modernização bastante agressivo para a época, né? Em que os costumes mudavam muito rápido, que houve uma migração muito grande da, do mundo rural para a cidade, que houve um crescimento urbano extremamente desorganizado, gerando inclusive muitas epidemias e doenças, que houve uma, digamos assim, um, rupturas. No modo de governo, com a Revolução Francesa e todo o processo das guerras napoleônicas e criação de parlamentos. Então, o Romantismo ele foi, como se fala normalmente, o um mal-estar com o processo modernizador, né? e que começou no final do século XVIII e se estendeu ao longo do século XIX. Esse mal-estar vai aparecer na literatura, né? vai aparecer na ideia de pessoas que só pensam em dinheiro. A ideia de que a, a lógica burguesa transforma todo mundo em coisa, a supervalorização de personagens medievais que morrem de amor porque seriam muito verdadeiros, então não estariam à venda, vai aparecer numa, numa tentativa de regressão ao mundo medieval, ao mundo antigo, como sendo verdadeiro vai aparecer um medo do impacto da ciência no futuro, como em obras românticas, como a da Mary Shelley, Frankenstein. Então, entende, o romantismo não é uma crise adolescente. O romantismo é um mal estar com uma ruptura. Bastante marcante no plano econômico, no plano da vida rural, na destruição da vida rural, na transformação dos hábitos muito antigos, no crescimento e aceleração da velocidade dessas transformações e o mal-estar que isso gerou, produzindo uma literatura extremamente rica e uma filosofia extremamente rica. Muito melhor que uma adolescência, né?